Estamos, capitão. Eu não vi, não, não vou falar isso pra você, não. Não ia ser babaca, não ia Você é ser babaca. babaca. Calem a boca, tá começando mais um episódio de Cookie of Thrones. Nosso programa semanal, onde a gente fala sobre o quê? O quê, Bastos? Game of Ah, Thrones. mano, aquela série. Qual vai ser a música que vai abrir o programa de hoje? Vixe, mano. Holdor, Holdor, Holdor. Boa, vai ser o tema cantado pelo Holdor. Holdor. Então depois da vinheta a gente volta. Holdor, Holdor. Holdor. Então eu tô aqui de volta com o amigo Bastos. E aí, galera, beleza? A nossa quase participação especial, membra do grupo, não sei mais como a gente introduziu a Tô aqui, Bia. é nóis. Olá, pessoas! E eu, Calixto, pra falar sobre o episódio da semana, talvez semana passada, não sei quando que vai ao ar esse episódio, né? Isso aí! Veremos, descobriremos. Game of Thrones, qual foi o nome do episódio? Book of the Stranger. Book Isso. of the Stranger, olha só, que nome, por que chama Book of the Stranger? Tinha algum livro estranho? Não algum sei. Estranho tinha um livro? Tinha um não velho lembro, gordo escrevendo um livro enquanto aconteceu o episódio? Será? Não sei. Alguém estava lendo um livro? Será que é porque não tem o livro ainda? Vamos ver então, gente, qual foi o mais importante assim pra que aconteceu, né? Tirando o final, todo mundo adorou, ah. Todo mundo tá batendo palma na internet. Ah, cara, não, pra mim a melhor parte foi aleluia, um Stark se encontrou com outro. Nossa, que momento, né? É difícil ter um momento feliz em Game of Thrones, né? Né, cara, e mano, foi muito feliz aqui dos dois terem se encontrado. Eu achei muito que o Jon Snow tinha vazado da muralha no final do último episódio. Cara, deu tudo a entender assim que ela tinha ido pra outro lugar e o Jon Snow tinha ido embora e eles iam se desencontrar de novo, né? Mas não, cara. Eles se encontraram, cara. Eu fiquei muito tipo, aê, pô. E tá a treta, e, vai. E aquela comer. Coisa, né? Tipo, ele fica bolado. Não, ela fica bolada porque sempre tratou ele mal, né? E agora uh-huh. ele é a única família que ela tem. Pede desculpa. Que é, muito. E ela voltou bedela, assim, né? Vamos dominar o norte de novo. É, então cara. A Sansa cá agora tá ficando legal. É mais Sansa, não. Ela tá. Tipo, mano, ela tá bem mais legal. Ela realmente evoluiu muito como personagem. Isso eu acho nesses que tempos. Isso é porque ela virou Jean Grey, né, Bia? Pois é, olha. Treinou seus poderes psíquicos. É, ué. Ela vai virar Fênix e acabar com o inverno. Vai ser louco. Vai derreter a muralha. Isso é pro programa dos crossovers. Bom, não, e do outro lado, a treta que você falou, Basta, né? O Bolton lá, que matou o personagem favorito da Bia. Né? Muito triste. Matou a selvagem lá. Ah, cara, oxa, mano. Eu gosto tanto dela, que eu gostava, né? Ele não ligo mais. Dominou, ele não se autodenominou Rei do Norte, né? Como fez o outro Stark lá. Ele é o. Como é que é o. O Warden of the North. North, é isso. E, mano, já mandou uma cartinha bem legal pro Jon Snow lá, né? Bem amigável, assim. Bem feliz, né? Uma cartinha bonita, sincera. Tô com seu irmão, meus cachorros vão comer, todos meus soldados vão pra sua irmã. Bem, bem agradável, assim. É, sutil, né? Como o Lord Bolton sempre fez, né? Não. E agora. E aí o Jon Snow é legal porque ele tava tipo, não, mano, eu vou sair, eu vou curtir minha vida em Las Vegas. Se virem aí. E aí, na hora que ele lê a carta, ele vira lá pro selvagem e fala: mano, quantos caras você tem aí? 2.000. Isso foi muito louco. Isso é muito bom. Eu, só comentar também do crushzinho do selvagem com a Brienne, foi muito bom. Ele tá muito na dela. Cara, ele é muito mais macho que ele, pode ter certeza. Então, ela é mais macho da muralha, com certeza. Mas eu acho que a Sansa vai dar um rolê pra buscar os aliados do Stark. É, então. Eu acho que ela vai lá falar com. Ela já mostrou, né, que ela vai falar com o Mindinho nesse episódio, mostrou na prévia. E eu acho que vai puxar mais gente aí, que é igual ela falou, tem muitas pessoas que ainda são leais aos Starks. Ela vai caçar essas ela vai pessoas. Vai fazer uma guerra civil aí, de verdade, né? Uma guerra civil no norte. O ápice vai ser na muralha lá. Nossa, vai ser. Mano, imagina no meio da guerra e aí vai chegar os White Walkers. Nossa, cara, porque a prévia também tem o Bran vem do exército de White Walkers, né? Uhum. Eu provavelmente foi a última batalha que teve, né? É.
Ou será que vai ser no futuro ou passado? Será que vai ser... Acho que vai ser no passado. Ele vê a última luta e o grande herói lá, né? Sabe quem pode talvez aparecer também nesse negócio aí? Ser o irmão do Ned lá, o tio do Jon Snow, que tá sumido. Então, e ele viu, quando eles eram crianças lá, ele viu ele na visão. Talvez ele tenha alguma, mostre alguma coisa dele agora. E tem o bastardo do Baratheon, né? Ah, é, tem um bastardo. Ah, o Gendry. É, esse aí, que tá no barco, tá, virou um náufrago agora. Sumiu, cara. Eu que viu a mina lá sem... Falou, não, meu Deus, não gosto disso. Corre, pode. Corre, corre. Vou para a Ilha dos Gays. Mano, dia desse eu tava no metrô, eu vi uma mina. Eu falei pra vocês, né? Com uma parada no pescoço, assim. Caramba, acho igualzinho. Eita. Corre, cara, é cilada. It's a trap. It's a trap. Lá, em King's Landing, a parte que eu tô ali mais maçante pra mim, pelo menos, né, cara? Porque eu tô só cheio dessa história do Papa Francisco lá. É. Alto pardal. Alto pardal. Que, cara, ele tá com a família real e aí o rei tem um exército. É só descer o exército, foda-se, eu sou rei. Então, e aí agora tudo indica que vai acontecer isso, né? Aí pra frente. Mas, cara, não sei, mas eu tô sentindo cheiro de merda nisso. Ah, vai dar ruim, não tem vai, como. Tem que dar, quanto mais merda vai ser melhor. Vai ser mais difícil. Então, eu tô achando que a velhinha Tyrell lá vai passar a perna nos Lannister, cara. Eu tô achando que ela vai falar que vai ajudar elas com o exército e tal. Na hora que vai chegar na hora, ela vai virar contra eles, vai ajudar o padre, o papa, e vai tomar o trono deles. Eu tô achando que vai acontecer isso. Nossa, será, cara? É que, mano... Você pensar, né, o único cara que, tipo, juntou uma galera de verdade e deu terra pra todo mundo foi o Baratheon. Uhum. Ele foi tomar lá do Rei Louco, né, juntou a trupe e cada um ficou com um pedaço do reino. Sim, dividiu o reino. Depois, cara, todo mundo quer o seu só, né? Ninguém liga mais, não. Tipo, mano, eu acho que aquela senhorinha lá, ela é muito esperta. Ela tá muito comendo pelas beiradas. Ela já tava, você via que ela tava tramando, que ela tava lá no... Ela tinha conseguido primeiro porque ela fez a mina lá ser a rainha, parte, né? A mina então. Ser rainha. Sim. Aí deu ruim, mudança de planos, né? Então, e tu tava falando, até acho que comentei com a Bia, que eu duvido nada ela matar os netos dela lá só pra conseguir o poder. Acho que ela, se fala, matou o marido já pra isso, ela não tá nem aí. Cara, ela não tem escrúpulos, assim? Eu acho que ela não tem escrúpulos. E aí tem o medo, né, que igual estão falando, que o Papa tem muitos contatos e tal, mas, mano, você tem um exército real. Mas cara, e não só o seu exército, você domina os 7 reinos. Tudo bem que o norte tá bolado lá, mas você tem os outros... Tem os outros reinos, tá ligado, mano? Traz um exército aqui pra mim. Pronto. Por favor, por favor. Chega de ser comandado pra esse papo aí. Não, mas, cara, vai dar ruim também, porque o negócio... Eu não lembro quem falou. Se bobear, deve ter sido até o Alto Pardal. Mas esse negócio de que sempre o poder tá ligado à igreja, é verdade. Tipo, foi verdade em todos os anos da nossa existência aqui no nosso mundinho. Sim. Lá também é real, né, cara? Vai dar ruim, porque não tem como. Galera precisa dessas duas coisas, infelizmente. Que é, querendo ou não, a igreja alienia o povo pro rei, então... Assim funciona, né? Em troca, ele tem que ter o apoio da igreja, sim. Senão não funciona, né? É, mas isso aí veremos. Quem eu quero ver fazendo bosta é o rei Tommen. Nossa, o né? O reizinho de merda, que, tipo, tá levando a crer que ele tá tentando crescer e tomar decisão sozinho, né? Aham. Uh-huh. Que ele foi lá, depois ele falou lá com o cara sozinho, sem a mãe dele... Só que ele é um bosta, então ele vai fazer alguma decisão e vai estar errado, tá ligado? É, se pá também, quando os exércitos atacarem, ele vai ser contra, vai querer ajudar o Alto Pardal lá, porque já virou amiguinho agora dele. Tudo, né? Não, você tá com a minha mulher, né? Vamos bater um papo aqui, beleza. É, beleza. Mas o que que teve? Vamos falar então, Márcio, da sua personagem favorita. Nossa, não, cara, não, cara. 1 milhão de títulos, quais são os títulos dela, Bia, você lembra? Nossa, sério mesmo? Não. Já sei meu nome inteiro, tá ótimo já. Não, pera, é verdade. Antes disso, deixa eu falar de um personagem bom de verdade, o Tyrion, que tá ali sozinho, tendo que fingir que tá tudo bem com a rainha, ela tá só viajando. Se acertando com todo mundo, vamos dizer assim, arrumando as besteiras que a Daenerys fez, né? Ele teve que falar lá com os caras lá que tinham escravos, né? Que ainda vão ter, pra fazer um acordo com eles, que ninguém gostou dos 7 anos, né? Sim, 7 anos.
Cara, tipo, a Daenerys tá saindo por aí falando, vai ser do meu jeito. E aí vai, deixa tudo pra trás. Só que ela fala, vai ser do meu jeito aqui, mas não ligo mais, eu tenho que ir pra outro lugar agora. E o Westeros, que se foda. É, não, mas ela quer o Westeros, ela quer chegar lá. O resto do mundo, ela que tá deixando... Esse que é o negócio, ela quer chegar lá, mas ela não quer. Porque os caras já falaram, tipo, ó, a gente te dá os barcos pra você ir pra Westeros. É verdade. Você quer ir? Não. Quero ficar. Ah, vá catar dragão no mar. Não, nossa, eu já tô ficando... Então, enquanto ela tava lá, o Tyrion tava lá tentando fazer aquele jogo... Da política, salvando... político, né? Uhum. Ela ficou presa lá com as outras viúvas até chegar ao ápice da bosta, né? É. Os caras falaram, menina, não importa, foda-se. A gente vai dividir você aqui entre nós sete. Vai ser bem louco. Vai ser bem louco, empolgante. É. E aí ela, o Sir Friendzone vai lá ajudar ela, né? Aham. Uhum. Com o cara que mudou de personalidade quando mudou o ator. Demorei tipo uns 3 episódios pra descobrir que era o outro cara. Era outro ator. É, eu nem sabia que aquele cara era tipo tão importante. Ele ia aparecer tanto. Aí mudou o ator, eu fiquei tipo, foda-se esse cara, não ligo. É, mas não. Mas tá lá do lado do Sir Friendzone lá. E aí ela faz um truque maneiro, né? Que é fazer tudo pegar fogo, e ela não pega fogo, ela usou o poder dela. Isso eu acho maneiro quando as pessoas usam seus poderes. Né? De uma forma. De uma forma inteligente, né? Aham. Uhum. Mas, cara, nossa. E aí, Bilbs. Vamos falar das coisas boas, Bas. Bilbs. Vamos falar Bilbs. De novo. Tinha o sete, um anel, one ring to rule them all, and two Bilbs to rule them all again. No Game of Thrones é assim que funciona. É, então. Two Bilbs to rule them all. Mano, mas eu achei essa cena ridícula. Automaticamente, né? Ela, e a Daenerys, ela dominou a parada. Ela parece que ela tá, tipo, no universo paralelo de Game of Thrones. Porque todo mundo, qualquer um que fizesse as coisas que ela faz, já estaria morto. Tipo, mano, ela faz muita besteira. Ela faz só cagada. Ela faz muita cagada. Ela não pensa. Ela não, tipo... Ela não é igual o Tyrion, que pensa, tipo, antes de fazer as coisas. Que ele, ou ele até improvisa, assim, mas improvisa bem. Ela só vai e faz. Tipo assim, eu quero fazer isso do meu jeito. Where are my dragons? Ela vai fazendo só. É. E vai ficando um monte de besteira, mano. Já era pra ela ter morrido há muito tempo. Essa cena eu achei, tipo... É, foi legal o negócio. Poder, mas foi muito tosco o jeito que os caras são os Khal Drogo lá. Eles são, tipo, os guerreiros mais fortes do mundo. A mina jogou uma lenha no chão, todo mundo desesperado, correndo pra tudo quanto é canto. Por que que o cara não vara, tipo, foda-se, vai lá e fica espada nela? Não, eles são desesperados, né, cara? Aconteceu da outra vez também, quando tentaram matar ela lá. Quando o Khal Drogo tinha morrido, né? E aí ela voltou com os dragões e... Bia, o que você acha da Dani? Depois dessas últimas 3 temporadas de merda que ela tá fazendo aí. Ah, desculpa a sociedade, eu ainda gosto dela. É loira também, né? Loira, você deve, sei lá. Né? Se juntaram. Juntaram. É. Teve também só uma menção honrosa a cena do Greyjoy voltando lá. Que a irmã dele é muito foda. Cara, a irmã dele... A irmã do Greyjoy é uma mulher legal. E ela tava numa depressão, né, cara? Ela tava errada ali, depois que o pai dela morre. Né? Morre não, é assassinado, né? Né? E aí ele volta, ela fica bolada, fala... Tu fui lá te salvar, morreu um monte de homem. Agora você volta pra mim, assim... Ela é muito boa, mano. Mas fica bonito, né? Ele volta e fala... Não, eu quero que você seja e eu quero que você deixe eu te ajudar a controlar isso. Aqui. Isso. Nossa. Eu acho muito louco. E o exército dela que vai fazer a diferença no final, cara, pra ajudar o Jon Snow, pode ter certeza. É, eu também acho o exército dela, porque vai ser a frota marinha, frota marítima. Mano, os Greyjoys têm, tipo, isso, eles são muito bons. É. Então acho que vai ajudar, mano, em algum momento. Eu acho que na real vai ajudar eles a fugirem dos White Walkers, isso sim. Pô, imagina, vem os White Walkers todos, aí eles pulam no barquinho lá. É, no norte deu certo, né? O Jon Snow fugiu assim. É, então, acho que vai ser meio que isso aí, né? O maior problema na Ilha de Ferro vai ser o cara lá, né, que jogou... É, o irmão dele.
É bolado aquele moço, gente. Que ele, isso? Ele tá se achando. Ele se acha um deus, cara. Esse cara. Nossa, tá muito chato. Então, galera, vocês acham que o próximo episódio, esse domingo agora, que vai vir, ou já foi, quando sair esse programa, o que vai acontecer? Nossas apostas agora. Vocês assistiram a promo? Ou nem? Sim, sim. Mas, sim, sim. Pô, tá empolgadão no final. Eu vi builds. Aí eu fiquei. Mano, e agora? Agora, builds. I'm not complaining about it. A minha parte favorita que eu quero ver tudo é o do Bram e as visões dele. Ele, as visões exército, de Bram. As visões de Bram. Vai ter um spin-off, as visões de Bram. Ele vê o exército lá dos White Walkers. E o White Walker líder lá olha pra ele, né, de volta. Né? Isso, mano, e isso tudo. Aí é tenso. Mano, essa parte vai ser louca. Vai mostrar uma coisa muito importante, eu acho, nessa cena. E eu também quero ver a Sansa encontrando com o Mindinho. Ah, nossa. Quero ver com o Mindinho, né, cara? Ele. Fazer o plano dele, ele faz qualquer coisa, né? Não, o Mindinho é outro cara. Teve a. Eu tinha esquecido da cena do menino lá, eu esqueci o nome dele. Ah, o moleque lá da águia lá dele. É, o garoto lá. Ele é o dono agora, né? Assim, né? Ele é o dono. Né? É, o Mindinho tava. Aspas com minhas mãos. A cena foi sensacional, a hora que ele vai e erra o alvo, e aí ele olha pro cara e o cara tá mó, tipo, fingindo, tipo, é, muito bom, hein, tá bem louco, tudo, o menino tem o reino sob controle, né, cara? Nossa, mano, o menino é o peixe. Assim, devemos matá-lo, o moleque vira, né? Né? Mano, se o Mindinho falar que sim, o cara vai e já tira ele da. Cara, o Mindinho, ele é outro. Que é, ele e o Tyrion, pra mim, são os mais espertos, cara. Ele é, cara, ele é forte. Mas eu tô pra te falar que eu acho que a Sansa vai matar ele. Porque ele ainda tem o fator de ter a queda pela a Catelyn. Ele ainda tem um negocinho por ela. E ele tá meio que passando isso pra Sansa. Né? É. Ele passa pra Sansa. Eu acho que a Sansa ainda vai matar ele em algum momento pra roubar o poder dele. Espera. Eu acredito. Nossa. Ah, ia ser louco, hein? É, então. Aí ia ser da hora. Mas eu pro próximo episódio vai ter isso, vai ter o encontro da Sansa com ele. Uhum. Vai ter essa parte dos White Walkers, que vai ser muito louca. A Daenerys vai voltar toda poderosa pro seu reino, montada em seu dragão com os peitos de fora. O Tyrion vai ser o melhor mão do rei que o universo já viu. Você já viu, né? Ele já era, né, na temporada que ele foi também, mano. Eu acho, cara, que vai começar, tipo, a Daenerys vai voltar, vai querer fazer alguma coisa que as pessoas vão ficar meio, oh, não, calma aí. Mas o Tyrion era mais legal, aí vai ficar um negócio meio... É, eu acho que o Tyrion vai fazer política, a Daenerys vai fazer o papel de ter dragões. É tipo... De ter dragões. O Tyrion vai fazer, quando vier pra Westeros, cara, eu acho que em Westeros a Daenerys tá meio enrolada. Não, desse mas estilo... vai ser... Inglaterra, né? Tipo, você tem uma rainha, mas é o parlamento que manda. É o que faz as coisas funcionarem, né? Ela é a figura, mas quem manda mesmo é por trás do parlamento. Mas eu acho que essa a luta aí pra voltar pra Westeros vai. Pode ser até um gancho, né, no final da temporada, mas deve ser algo pra próxima. Assim, né? É, não, eu acho que. Ela, talvez acabando, realmente, tipo, gancho assim mesmo. Acabando a temporada, ela vindo e dando merda com os White Walkers. Vários barcos, assim, ela chegando, sim. Né? E os White Walkers destruindo a muralha. Spoilers. Nossa, ia ser muito louco, hein? Gênio. Mano, vai ser foda acontecendo isso. A gente vai ficar nessa expectativa aí, né? Todo mundo. Quem tem mais algum recadinho final pra gente fechar o episódio? Mandar um abraço pro Maguinho, só isso mesmo. Nosso maior comentarista. Nosso maior. E o que você tem aí? Entrem no Distúrbio na Força e no Injusto Desnecessário. Tem vídeo novo, Bia? Tem vídeo novo no Distúrbio? No Distúrbio tem. Aliás, vai sair um vídeo com o Bastos, olha só. Com o Bastos? É, falando de One Punch. Você fala do quê? Fala do quê? One Punch Man. One Punch Man, nossa. É. Nossa, nem me chamou, eu vi tudo. Olha só que bonitinho. É, Bastos fez propaganda, Bastos, deu tudo biscoito? Eu fiz. Boa. Boa, no final eu mandei, gente, assiste tudo biscoito aí. Tem que fazer, né? Eu vou fazer o jabá do nosso propaganda. Esse programa é patrocinado pela HBO? Não, é sacanagem. Boa, HBO. De olho aí, hein? É nóis. Né? Que boa. Então semana que vem a gente volta. Um abraço, pessoal. Falou. Falou, galera. Até mais.